O tempo continua firme na maior parte da região sudeste do país no decorrer desta segunda-feira, mas a passagem de uma nova frente fria pelo sul do país avança sobre a região, por isso chove entre a tarde e a noite em todas as áreas do estado de São Paulo, Triângulo Mineiro e em parte serrana do estado do Rio de Janeiro. O sol continua brilhando forte desde cedo e não há chance de chover desde o litoral norte do estado de São Paulo, em todas as áreas do estado do Rio de Janeiro, em grande parte do estado de Minas Gerais, inclusive em BH. Também chove de forma rápida e passageira no extremo norte capixaba, como a região São Mateus. A mínima prevista em São Paulo de 21, 18 em Belo Horizonte, máxima de 31 em Vitória. Calorão no Rio de Janeiro, onde a máxima alcança aos 36 graus.